enquanto mesmo, Oscar Smith, seja bem-vindo ao Clipe Fã, notícias de filmes saindo do filme. Férias Frustradas de Natal. Esse filme é um gênero comédia natalina. Esse filme é dos Estados Unidos, é um filme de 1989. Esse filme teve um orçamento de 25 milhões e arrecadou 71 milhões na bilheteria no cinema. Esse filme tem uma crítica no site Rotomatóis, no site de crítica, 63%. O filme teve, recebeu críticas positivas. Nome original em inglês, filme nacional, Labot Christmas Vacation. Nome original em inglês do filme. Esse filme é rotulado como um Natal clássico de Natal moderno. O fim do ano está chegando. E mais uma vez, os planos de azarados de crack para uma comemoração em grande estilo com Ellen. E as crianças vão render muitas confusão e atrapalhadas para o Natal de família dos Grises Old. Isso foi lançado em 30 de novembro de 1989 na Austrália. Esse é um dos filmes clássicos de Natal, muito bom. Vai passar até sucesso. Se inscreva no canal para ter notícias. Até a próxima. Tchau.